Olá pessoal, aqui quem fala é o Walter, sejam muito bem-vindos ao canal Godot.br. Hoje nós faremos um tutorial muito bacana que vai falar sobre Scrollbar. Por que é muito bacana usar Scrollbar? Ela vai reduzir muito o tamanho que você vai necessitar de ocupar de espaço da tela na hora de criar uma sua lojinha, na hora de criar o seu inventário, né? Você pode colocar um pedaço pequeno e rolar na barra de scroll para você poder acessar mais itens sem ter que ficar ocupando a tela inteira, beleza? Então, antes de começar o tema do vídeo, eu gostaria de pedir para vocês para se inscrever no canal, ativar o sininho da notificação e dar like no vídeo. Eu também gostaria de pedi-los para poder fazer o download do meu aplicativo, o meu jogo Flepush. Ele está muito doido, só que ele precisa de mais avaliações, ele precisa de mais downloads. Eu acredito que vocês vão gostar do jogo, ou pelo menos vão poder dar uma analisadinha de como ele ficou, tranquilo? Obrigado. Então vamos começar. Eu vou começar aqui colocando um node do tipo panel. Eu já tinha começado aqui para fazer o tutorial de teste. Então aqui nós temos um panel. O nome desse panel aqui não vai ser inventário. O inventário eu já dei o nome pro meu inventário. Eu vou chamar de scroll bar, beleza? Então aqui eu criei meu scroll bar, vou pegar aqui no rect, dar um tamanho para ele, vou vir aqui em size rect, vou vir aqui em rect, né? Cadê? Vou pegar aqui o size, vou colocar o tamanho. Eu vi aqui tem 64 esse ícone ou 62, então vou colocar aqui 64 multiplicado por 3, que vai mostrar 3 barras, uma do lado da outra, vezes 3. Aqui de tamanho, eu gostaria que tivesse 64 vezes 2. Vou colocar aqui 64 vezes 2 de altura. Então aqui vai mostrar só 2. E aí eu vou arrastando minha barra de rolagem, né, minha scroll bar, para poder ver mais itens, beleza? Então aqui eu estou com a minha scroll bar funcionante, ou quase isso. Vou clicar aqui em layout, colocar em top left, para garantir que não vai dar nenhum problema lá para frente. Isso aqui vai jogar o meu ponto de iniciação aqui para a esquerda. Colocar aqui preso nele outro node, vai chamar scroll bar esse node. Pegar ela aqui. Para ele funcionar belezinha, eu vou ter que colocar ele do mesmo tamanho. Eu venho aqui em layout, coloco full rect, eu venho aqui em layout, coloco top left. Cuidado, pessoal, foi um erro que eu cometi aqui agora há pouco, vou falar para vocês não cometerem. Não coloquem aqui como filho o color rect, porque ele deixa uma aparência melhorzinha, só que ele acaba tampando aqui a scroll bar, que é o motivo do tutorial, né? Então, se quiser enfeitar depois, usem outros métodos, né? Não coloquem aqui no fundo um color rect, senão vai dar problema. Beleza? Então aqui eu criei minha scroll bar. Aqui dentro da minha scroll bar, eu vou colocar um VBox container. VBox container. Ele praticamente vai fazer a função de uma linha de Excel. Ele vai jogar para baixo cada node que for entrando em ordem aqui. Eu realmente não sei por que eles não colocaram todos esses nodes em um só, mas enfim, aqui tem que pegar esse node para funcionar bonitinho, senão dá problema na hora de executar. Executar até executa, mas não vai ficar 100% perfeito, né? Tá, dito isso, vamos aqui, né, em rect, que rect que é o custom constants. Aqui eu vou colocar um tamanho 50, não, 64, naquele tamanho, para jogar 64 para baixo, então, cada node que for entrando. Maravilhoso. Aqui dentro eu vou colocar outro node, que vai ser o grid container. E esse aqui vai falar sobre colunas, né? Eu vou colocar aqui, por exemplo, três colunas, uma ao lado da outra. Eu falo que podia ser um só, porque não precisava desses dois nodes
para poder ficar jogando para baixo e para o lado, né? Podia ser só o grid container, mas se não colocar os dois não fica bacana, não funciona legal, fica dando um probleminha. Vamos lá, né? Agora eu vou vir aqui em custom constants, colocar aqui também 64 para baixo e 64 para o lado. Aqui eu já coloquei top left, já coloquei top left. Pelo sim, pelo não, agora eu coloquei, com certeza. Estou fazendo tanta coisa que bagunça a nossa mente, né? Aqui eu vou colocar dentro do grid um filhotinho para ela. Esse filhotinho vai ser o tipo panel. O tamanho do meu panel vai ser 64 por 64, então eu vou vir aqui em rect. Aqui já não dá mais opção nem de mexer aqui. Vou em rect, vou colocar aqui no size 64 por 64. Ficou lindo, ficou maravilhoso. Aqui eu tenho a sensação de que não está 128. Posso estar certo? Não, está 128 sim. É uma sensação falsa. Coloquei 64 vezes 3, coloquei, tudo bonitinho. Tudo funcionante. Então tá, né? Então, se eu coloquei tudo certo, tá tudo certo. Aqui, para deixar mais enfeitada, eu podia colocar um color rect. Mas estou com tanto trauma do color rect que eu acho que eu não vou colocar ele não, tá? Mas se quiser dar uma enfeitada aí, colocar um retângulo colorido para cobrir aqui, tem que pegar um node do tipo color rect aqui. Bom, vamos lá então. Vou colocar aqui um sprite. O nome desse sprite aqui vai ser sprite mesmo, não precisa ter nenhum nome. Até pensei em colocar um nome bonitinho para ele, mas não, não vai ter necessidade. Ele tá aqui à frente de tudo. Para ele ficar no lugar correto dele, eu só venho aqui no sprite e tiro o center dele em offset, né? Clico em offset, no center 1, eu vou tirar ele. Ou se você quiser também pode mexer no position para ele ficar no lugar certinho que você quer que ele fique, beleza? Aqui já temos o nosso sprite do nosso panel. Vou colocar aqui 01. Opa! Pode ser só 01 mesmo, não vou ficar de perturbância com isso não. Vou colocar aqui mais um, mais um, mais um, mais um, mais um, mais um, mais um. E vai indo. Temos aqui 15 espaços dentro do nosso grid container. Aqui já está com o tamanho dele bacana. Aqui no VBox também está com o tamanho certinho. Aqui também está com o tamanho certo. Só que vocês podem reparar. Vou dar aqui o play, tem que salvar a cena. Vou dar aqui um Ctrl S. Vou chamar de scrollbar. E aqui vocês podem ver que já até apareceu o scrollbar, olha. Só que eu coloquei foi 15 pedaços, né? Aqui temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá faltando um. Não está mostrando tudo. Isso não está funcionando perfeitamente bem. Porque ainda faltou um node. Eu vou jogar ele aqui dentro do VBox container para funcionar ok. Esse é um outro scroll. Porque colocar a lógica para quê, né? Vou criar. Agora sim, tá bonitão. Agora vocês podem ver que aumentou o tamanho, foi até o final, lá embaixo agora. Então tem que colocar um VBox container. Com isso aqui eu consegui fazer meu inventário, ou seja lá o que for, com minha scrollbar, minha lojinha, por exemplo, né, com os itens à mostra. Eu poderia clicar para comprar, por exemplo, se fosse o caso, né? E aqui ficou muito bacana, funcionando perfeitamente bem. Outra coisa importante, se vocês quiserem clicar para poder comprar itens, às vezes vai depender do que você fizer, né? Você pode colocar um botão que vai ser lido aqui dentro, um botão do tipo panel também. Vamos ver aqui, né? Vou pegar aqui para mostrar para vocês. Button
Esse botão aqui, ó, ele costuma funcionar muito bem em painel. Ou você pode simplesmente vir aqui em mouse. E aí todos os mouse que vão estar aqui, stop, nesses nodes desse tipo, você vai colocar ignore, que vai funcionar, ó, supimpa, beleza? Então, pessoal, muito obrigado pela atenção de vocês. Até a próxima. Tchau!